Ô, Loares, é aquele golpe que a gente tá aqui sempre batendo na mesma tecla, sabe? O golpe do novo número. O golpista, ele usa um número, fala que o número, assim, com uma foto de uma pessoa conhecida da vítima e fala que trocou de número, que é o novo número e tal, e começa ali aquela série de ludibriação na cabeça da vítima. Neste caso, as vítimas são um casal de idosos, eles são pecuaristas, moradores de Mato Grosso do Sul, em Campo Grande. Nós vamos conversar agora com o delegado responsável por essa investigação, o Olemar Santiago. Boa tarde para você. Como que a gente já explicou aqui algumas vezes, né? Mas como que aconteceu desta vez? Como que acontece esse tipo de golpe? Boa tarde a todos, boa tarde, Loares. Nesse caso, em específico, a investigação aqui da DEIC, que já dura praticamente um mês, o fato ocorreu em dezembro de 2020 e vitimou um casal de idosos residentes lá em Campo Grande. Nesse caso, os criminosos utilizaram a foto da vítima, da filha da vítima, para pedir um depósito a título de insumos da clínica dela. Então, pediu 30 mil inicialmente. Depois disso, mais 50 mil, totalizando 80 mil reais ao todo de prejuízo. Essa filha era médica, né? Isso. A filha deles era uma médica e tinha uma clínica. E os criminosos utilizaram dessa informação, muito provavelmente obtida de uma rede social dela. Inclusive, no número que entrou em contato com os idosos, eles utilizaram o nome dos dois filhos naquela informaçãozinha que descreve a pessoa. Tudo para dar ares de veracidade aí ao engodo, ao golpe. Em seguida, eles pediram mais 80 mil. Foi nesse momento que a vítima desconfiou e acionou a polícia. E aí, a partir disso, acionando a polícia, lá começou uma investigação em Mato Grosso do Sul, né? Não, de imediato, como a competência é nossa, já que os depósitos vieram para o estado de Goiás, a competência fica conosco. De imediato, a nossa equipe aqui já partiu em campo para tentar qualificar e identificar essas pessoas. E aí, nós fizemos essa representação pela prisão temporária e conseguimos a prisão de um desses indivíduos e identificamos os demais. Quem é esse indivíduo que foi preso? O perfil dele? Era alguém que não tinha passagens. Ele é o titular de uma das contas favorecidas por esse depósito. A conta dele foi favorecida com 30 mil reais desse golpe. Ele, entretanto, aqui durante o interrogatório, negou com qualquer envolvimento. Inclusive, negou que tenha vendido ou alugado a conta bancária, algo que tem sido muito comum aqui em casos semelhantes. E ele negando esse crime, mesmo assim, ele pode ser tipificado, né? Por quê? Sem dúvida, no caso dele, nós temos que o depósito foi para a conta bancária dele, já comprovamos que ele tinha a posse daquela conta, foi ele mesmo quem a fez, nós conseguimos comprovar isso já dentro do inquérito. Então, sem dúvida, ele será responsabilizado pelo delito de estelionato. Além disso, pode também ser responsabilizado pela associação criminosa. E assim, Loares, a gente vê a questão da lei, né? O estelionato comum, ele tem uma pena de 1 a 5 anos. É uma pena muito pequena se você for olhar a gravidade desse crime, né? O prejuízo que isso traz, pensa, 80 mil reais, não são 8 reais, né? Agora, o delegado vai tentar colocar a associação criminosa, vai colocar isso no inquérito, né, delegado? Justamente por conta, para poder dar mais pena para esse homem, né? Sim. Nesse caso, como as vítimas são idosas, a pena dobra. Então, a gente já começa de 2 a 10 anos de prisão. Além disso, a prisão temporária que conseguimos é justamente com base na indicação da existência de uma associação criminosa. Por isso que a gente pediu, o judiciário deferiu a medida aí de prisão temporária. Muito bom já começar assim, né, Loares? A pessoa presa, a justiça tendo entendido aí de que ele precisa estar preso para poder pagar por esse mal que ele fez, principalmente por ser aí as vítimas idosas.